marceneiros e apaixonados pelo mundo da marcenaria. Vocês viram a imagem agora? Legal, né? Então, nós vamos testar hoje o segundo teste dessa tupia TPA 740 da marca Possamay. E hoje nós vamos arredondar, abaloar, desquinar, qual outro nome que se dá? Quebrar canto com a fresa 49 da marca Fepan. Então, nós vamos fazer esse teste hoje nessa tupia e eu te convido a acompanhar esse vídeo comigo até o final. E já vou te pedindo, já pode dar aquele 10, se inscreve nesse canal, que daí você fica por dentro de todas as novidades que vai vir aqui no canal, bastante vídeo novo. Eu já vou deixar um recado aqui para vocês. Aqui embaixo, no rodapé do vídeo, vocês têm um site, ó, serrasfacil.com.br. É o meu site. Se você se interessar por essa tupia, ou por algumas dessas fresas que eu vou mostrar nesse vídeo, ou uma medida que você queira para a sua marcenaria, aqui no nosso site, que a gente tem todas as fresas e todas as máquinas. Mas eu também vou deixar aqui meu contato, meu WhatsApp. Você pode entrar em contato direto comigo, que a gente conversa ali e eu lhe vendo a fresa certa para você não ter erro, não ter dúvida. Essa fresa 4901, que é a fresa Fepan de arredondar, desquinar, esses nomes todos que eu falei, ela tem dois lados, tá? Ela pode trabalhar nos dois sentidos, mas não a mesma fresa, tem duas fresas que inverte a ponta aqui. Como eu estava falando aquela hora para vocês, existe dois sentidos de fresa. Aqui é um sentido. Lembrando que a fresa sempre gira anti-horário, gente. Ó, sempre sentido anti-horário. Então, esse aqui é um sentido de fresa. Vai fazer esse tipo de madeiras assim, né? Abaloadas. Essa fresa é uma fresa de aço, também Fepan. Também esse mesmo sentido, ó. Você percebe que ela vai girar no sentido anti-horário. Agora, quer ver uma coisa? Ó. Perceberam a diferença? Porque uma fresa direita e outra esquerda, ó, são diferentes. Ó. Esse aqui é um tema para outro vídeo, mas só para vocês saberem que existe dois sentidos de fresa. Ok? Aí, como ela já vai girar anti-horário, essa aqui a madeira passa por cima. Essa fresa aqui. E essa aqui, como ela vai girar anti-horário também, anti-horário, a madeira vai passar, a gente fala por baixo, mas ele pega ali, ó, por baixo da fresa. Ó. Então, a pontinha por baixo. Né? A madeira por baixo dessa ponta aqui, ó. Vocês estão vendo ali. E essa aqui, a madeira terá que passar assim. Só para mostrar para vocês que existem dois tipos. E vamos testar as bichinhas agora. Agora eu já coloquei a fresa, nós vamos iniciar o primeiro corte aqui. Thank you.
nome correto dela é fresa para cordões de janela. Eu não entendo bem porque o nome, mas esse é o nome científico dela, vamos dizer assim. E a referência é a referência 49. Então essas são as fresas que nós vamos testar hoje. Tamanhos da madeira, no caso, não da altura da fresa, mas o tamanho da madeira que ela faz, de 8 até 40 milímetros. Então, nessas medidas, tem todos os tamanhos para satisfazer a sua necessidade aí na sua marcenaria, para aquele corte que você precisa da medida especial ali, a gente consegue essa fresa para você de 8 até 40 milímetros. Depois da fresa reta, eu acho que essa de arredondar, bolear esses nomes todos, eu considero ela a segunda fresa, a fresa mais importante. Porque eu também acho que foi a primeira moldura que se fez, foi a de arredondar. Então eu considero a segunda fresa, por isso que eu estou mostrando ela aqui no segundo vídeo. Mas você também pode acompanhar, vou deixar aqui em cima no card, a primeira fresa, a reta, que é de fazer rebaixos e negativos. Vocês viram alguns testes ali, né? Mas essa fresa, essa utilidade delas, eu vou dizer que é quase infinito. Você pode fazer um deck, você pode esquinar um canto de marco de porta, prateleiras, o pessoal quebra o cantinho também. Há infinidades, uma infinidade de coisas pode ser feita com elas. Corrimão, enfim. Até se você passar 4 vezes, você consegue fazer uma madeira redonda, tipo um cabo de vassoura. Tudo com essa fresa. Tem várias alturas que eu já falei, então essa fresa realmente é muito fantástica. Bom, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Já aproveita e dá aquele 10. Se você ainda não deu aquele 10, dá agora no canal, que é muito importante para nós. Gente, eu estou com muita fresa, a gente vai fazer bastante teste em fresa e tem muitos modelos de corte. De repente você não conhece e eu vou mostrar um por um aqui para vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau!